Olá, amores e amoras! Nossa aula vai ser sobre paisagem. A paisagem, vocês sabem o que que é uma paisagem? Posso falar? Então vamos lá. Paisagem, ela é um recorte, é uma parte de um todo que você está vendo. Que um fotógrafo foi lá com a sua máquina e clicou, com o cinegrafista que mostrou um determinado espaço. Esta é uma paisagem. A paisagem, ela pode ser rural. Estão observando? O que que vocês veem? Vem a vegetação, animais, tem uma tranquilidade. Essa é uma paisagem rural, onde você vai enxergar, vai ver só os animais, mais plantas, mais vegetações, muito diferente dessa daqui, ó. Essa daqui é a paisagem urbana, é onde nós vivemos, que nós visualizamos esse monte de construções, prédios, casas, carros passando. Essa é a paisagem urbana. A outra é rural. E vocês sabem me dizer o que é paisagem sonora? Paisagem sonora. Ah, você pensou certo. É isso mesmo. É o conjunto desses sons que nós percebemos, que nós escutamos. É o som de tudo. E o silêncio também, porque o silêncio, ele é muito importante, que através do silêncio a gente percebe as coisas, desde a chuva quando cai, quando o vento sopra, nós observamos, nós escutamos, nós temos que estar atentos, abertos, a sentirmos tudo que está ao nosso redor, que faz parte da nossa vida. Então vamos lá. A paisagem sonora, ela está tanto na rural como na urbana, claro. Na rural, quais sons que a gente pode observar? Vários, dependendo de nós, onde nós estivermos. Se nós estivermos próximo de cavalos, nós vamos escutar o quê? O galopar, a batida do casco dele. Nós vamos escutar o relincho, às vezes o mugido de alguma vaca, branido de alguma ovelha, não é? Às vezes um canto maravilhoso de um pássaro. Mas o pássaro, também a gente não vai dizer que a gente também não vai encontrar. E ainda bem que nós encontramos aqui no nosso meio urbano, não é? Então, a gente está aberto para escutar. E nós temos essa capacidade e nós encontramos esses sons maravilhosos em todos os momentos. Eu vou pedir para que vocês façam o seguinte, eu quero que vocês façam um desenho da paisagem que vocês enxergam da casa de vocês. Vocês vão abrir a janela do quarto de vocês, ou do quarto da mamãe, ou da sala, enfim, vocês vão abri-la e vão enxergar. O que vocês virem, vocês façam um desenho do jeito que vocês sabem.
E eu sei que são trabalhos lindos, maravilhosos. Todos vocês têm capacidade. E façam uma foto deste mesmo lugar que vocês fizeram o desenho. E coloquem uma ao lado da outra. Para que depois os professores possam fazer essa comparação, ver o quanto vocês estão percebendo, observando tudo que faz parte da vida de vocês. Depois, vocês vão ficar no quarto de vocês ou na sala, um lugar onde vocês se sintam mais à vontade e vocês vão observar os sons que fazem parte dessa paisagem sonora onde vocês estão. Ai, professora, eu escutei um pássaro. Ai, professora, eu acho que alguém, sem querer, derrubou um talher no chão. Eu ouvi umas crianças brincando. Então, tudo que vocês puderem captar, façam um desenho simples, mas eu sei que vai ter assim uma expressão muito significativa, tanto para vocês quanto para nós, professores. Então, eu vou esperar que vocês façam essas atividades e ouçam agora esses sons que eu vou colocar agora. Agora este. Essas são as paisagens sonoras que eu escolhi para vocês. E agora a imaginação vai longe. Mas vocês vão fazer o registro da realidade de cada um, tá bom? Muito obrigada pela atenção e até a próxima!